Pessoal, eu tô fazendo esse vídeo aqui para dar um comunicado bastante importante, que a gente vai fazer uma mudança de posicionamento no Guia de Sobrevivência Gastronômica. E agora, a partir desse 1º do 4, a gente vai adotar uma postura vegana. A gente vai só cobrir lugares que tem comida vegana, que tem opções talvez vegetarianas, não sei, principalmente vegana. E aí, a partir de hoje, a gente não vai falar de coisas como bacon, como queijo derretendo, não vai ter mais nada sobre churrasco, X lasanha. A gente não vai mais falar assim de à la minuta de carne, de bife à parmegiana, de X à parmegiana. Não vamos falar mais de torre de batata com coração, frango, calabresa. Tampouco a gente vai falar de pizza. E eu espero que vocês estejam com a gente aí, compartilhem esse vídeo, porque é importante conscientizar as pessoas que a gente não vai ir mais em lugares que tem esse tipo de comida. Então, era isso. Até semana que vem. Esperem por vídeos novos, mais legais, mais divertidos, com comidas deliciosas.